Estamos de volta com o programa Destaque Empresarial. E os desafios, as conquistas e as realizações das mulheres foram tema de um evento chamado Inspiradoras. Veja a cobertura. Quais são os desafios da liderança feminina? Ainda são muitos, mesmo no século XXI. Né? A mulher que ela tenha uma qualificação já significativa, já ocupou seu lugar no mercado, isso ninguém duvida. Mas ainda existem comportamentos preconceituosos com a mulher dentro do âmbito corporativo. E quais são os caminhos para driblar esses desafios? Bom, não é diferente da dos homens, né? Mas a mulher, na verdade, ela tem que deixar de lado o conceito de que ela tem que se masculinizar. A mulher não tem que se masculinizar. Então, entre vários conselhos, o que eu coloco é: mulher não precisa se tornar homem para ganhar espaço no mercado, porque esse perfil de liderança masculina está acabando. Eu atuo em indústria. Indústria, normalmente, é um ambiente já masculinizado. Então, o grande desafio é você trazer a sua sensibilidade com o objetivo. Você não precisa realmente ter todas as linguagens corporativas sem ter a sensibilidade que você tem às vezes com o filho, com o parente, com o irmão. Então, o grande desafio é o equilíbrio, é você conseguir alcançar os seus objetivos sem abrir mão daquilo que a mulher tem de melhor, que são sentimentos, entendimento da alma, do coração. Então, o grande desafio é você conseguir equilibrar esses dois conceitos dentro de um ambiente corporativo. A cada dia que passa, eu vejo que as mulheres estão ocupando mais as cadeiras, né, ocupando mais os cargos mais importantes, e a cada dia isso se torna mais necessário, porque hoje em dia, quando a gente pensa numa equipe, a gente tem que pensar nela multidisciplinar, onde a gente tenha vários skills, várias habilidades, várias pessoas que se complementem. E quando você tem um perfil como esse, é necessário que tenha diversos tipos de gente. Então, a mulher, como é muito dinâmica, é sempre muito mais interessante trabalhar com ela, porque já faz, já pega lá, já faz uma reunião. O pessoal lá do meu trabalho mesmo, lá da secretaria, costuma dizer que eles estão começando a se acostumar a ter 3 reuniões ao mesmo tempo. Porque a gente fica tanta função e ainda tem que dar tempo. Eu acho assim, as mulheres, elas estão cada dia mais galgando os seus lugares, assim. Ainda existe um pouco de preconceito, mas eu acho que esse preconceito tem diminuído de uma forma até rápida, sinceramente, assim. E eu acho que no meu caso existe mais preconceito por eu ser nova do que por eu ser mulher, sabe, assim. Mas eu acho que a partir do momento que você se prepara, que você mostra que você está preparada, que você mostra para que veio, você mostra firmeza na sua atuação profissional, eu acho que isso cai um pouco, sim. Ainda existe, sim, um cuidado da mulher com a vestimenta, que roupa que ela vai vestir, né? Por mais que ela, numa mesa de reunião ou numa entrevista, principalmente com homens, ela está bem comportada, a forma dela falar, o tom de voz, a forma dela olhar para o homem faz toda a diferença. Então ela precisa se posicionar como profissional mesmo, não deixando, né, duplo entendimento de um outro interesse. E é exatamente, ainda existe esse preconceito, ainda existe esse cuidado que nós temos que ter no dia a dia das nossas reuniões, quanto empresário, quanto mulheres mesmo, com roupa, olhar, tom de voz, a gente tem que ter esse cuidado. Então, uma das soluções é a mulher saber se posicionar? Saber se posicionar. Ela é que escolhe qual o caminho que ela vai traçar e que posicionamento que ela vai ter no mercado. É ela, totalmente na mão dela. Qual a importância de apoiar um evento onde as mulheres discutem a liderança feminina? Bom, para mim a importância é incentivar que mais mulheres tomem a coragem, né, de empreender, de tomar a frente, de se arriscar tanto no mercado de trabalho como líderes, como empreendedoras também. Então, para mim é muito importante isso, o incentivo que a mulher ela se...
se desenvolva, né, esse lado de empreendedorismo e de liderança. Existe ainda uma discriminação contra a mulher no mercado de trabalho, então a gente tem que se colocar, tem que se posicionar como líderes, como gestoras, como futuras profissionais dentro do mercado de trabalho. Então esse é o desafio que a gente quer trazer, dentre outros, como é empresário, ser empresária, ser respeitada realmente como mulher e ser reconhecida com a nossa feminilidade que faz parte da gente. Agora, Camila Matos, para quem não conhece, muitas pessoas conhecem, já fez parte do programa Destaque Empresarial com o quadro Fica a Dica. E a dica hoje é inspiração? É isso aí, Priscila. A dica hoje é como se tornar uma mulher inspiradora. Nós trouxemos aqui profissionais capixabas que estão tendo destaque no mercado e vão compartilhar conosco o que tem as inspirado, o que tem feito com que essas mulheres se destaquem no mercado onde é tão comum ser mediano. O que faz essas mulheres pessoas especiais para serem chamadas e consideradas inspiradoras? Então a dica hoje é trocar conhecimento, fazer muito network e pegar um pouquinho dessa inspiração e levar para nossas casas, para o nosso trabalho e realmente mostrar que nós mulheres podemos fazer a diferença. E você pode conhecer um pouco mais do projeto na página do Facebook Inspiradoras. E o programa Destaque Empresarial fez o registro da Exposição Internacional de Arte na IFE, que aconteceu na Casa da Memória em Vila Velha. A IFE é uma corrente artística espontânea, com liberdade estética e de expressão. Há quem afirme que quem reproduz a pintura na IFE já nasce com o dom de ser artista. Para expor essa arte, 50 trabalhos de 24 artistas compõem o universo da alma ingênua. A Exposição Internacional de Arte na IFE, que fica até o dia 12 de dezembro na Casa da Memória, em Vila Velha. Entre tantas telas, existe uma muito especial aqui na exposição, que é da Asta, que pinta desde os 3 anos de idade, não é isso? É verdade. Como é que essa história começou? Começou com a fascinação de uma folha de plátano. E eu contornei esse plátano com uma varetinha no chão. Não havia outro meio, né? E consegui. Aos 3 anos de idade. E hoje tem essa tela belíssima aqui, que está exposta na Casa da Memória até o dia 12 de dezembro. Uma tela lindíssima, uma borboleta lindíssima, onde as cores, de fato, elas chamam muito a atenção, né? Muito obrigada, viu? Elogio. E falando da arte na IFE, e olhando e cultivando as paisagens capixabas, eu tenho aqui a Ângela, que é artista capixaba, que também tem esse quadro belíssimo aqui, né, Ângela? Então, eu sou artista na IFE já há 33 anos e o meu tema principal é regional, né, porque eu gosto de retratar as nossas paisagens, o nosso folclore, mas com o meu olhar de uma pintora na IFE. Eu percebo que é uma arte que traduz muita alegria, né? E é isso que eu acho que as pessoas deveriam ver, que a exposição está lindíssima, bem alegre, bem para cima, é uma energia muito bacana. É verdade. E assim, eu, o artista na IFE, nós na IFE, nós temos assim uma amizade muito grande, uma cumplicidade, sabe? Que eu acho que não é muito comum nas outras áreas, né? Tanto é que resultou numa exposição com vários artistas internacionais e nacionais, né? É, porque é um pequeno grupo. Eu gostaria de ter podido convidar muito mais. Como é que surgiu essa ideia de fazer essa mostra com tantos artistas, uma mostra riquíssima? É, há um ano atrás, aproximadamente, a Ângela nos trouxe esse arrojado projeto. Nós imediatamente abraçamos, porque, primeiro, a arte na IFE é uma arte que precisa ser divulgada.
que a gente chama da arte ingênua, né? A arte que pinta poesia pelas cores. Então, vimos que era um projeto viável e abraçamos esse projeto. E hoje é uma realidade, onde nós temos aqui representantes da Europa, representantes da América do Sul e representantes do Brasil. E vou dar agora uma notícia em primeira mão. Nós temos um grande percursor de arte na IFE no Brasil, que é Heitor dos Prazeres, que é o fundador da Portela, compositor. E nós vamos ter agora, no segundo semestre do ano que vem, a primeira mostra com 12 obras exclusivas sobre carnaval de Heitor dos Prazeres. Então abraçamos efetivamente nós, do Instituto Histórico e Geográfico de Vila Velha, que faz toda a curadoria e produção artística desse espaço aqui na Casa da Memória, beneficiando uma arte que precisa ser mais conhecida no Brasil. Até o dia 12 de dezembro e atenção, gratuita. Gratuito, de segunda a sexta, de 8 às 17, sábados, domingos e feriados, de 8 às 14 horas aqui na Prainha. Agora você acompanha os melhores momentos de um lançamento de um livro que retrata os fatos e acontecimentos dos últimos anos da nossa capital. Yesterday, all my troubles seem so far away. Fatos, entrevistas e imagens da capital capixaba nos últimos anos estão reunidos no livro Tubarão, da Ponta ao Porto, Vitória em Transformação. A obra, que tem incentivo da Lei Rouanet e é de autoria do jornalista Juca Magalhães, teve seu lançamento no Museu da Vale, em Vila Velha. E a Érica é responsável pela produção cultural desse livro, que é um resgate dos últimos 50 anos de Vitória. Érica, como é que foi participar desse projeto tão importante? Então, esse projeto, quando surgiu, a gente tem... Eu sou presidente do Instituto Modus Vivendi e lá, para quem me conhece, a gente faz vários projetos culturais e várias pesquisas históricas, e dentro dessas pesquisas nós começamos a analisar que teve um boom no crescimento da cidade de Vitória, que há 50 anos atrás ocorreu esse boom. E começamos a reparar também que tinha uma relação com a construção do Porto Tubarão. E surgiu a ideia de fazer esse projeto, que justamente é os 50 anos do Complexo Tubarão. Então essa relação, esse crescimento, essa linha do tempo está toda registrada dentro do livro. Esse livro... É importante a gente falar que, como é um projeto cultural, é um projeto de resgate histórico, ele vai estar disponível em todas as bibliotecas do Estado do Espírito Santo, ele vai estar em todas as faculdades, escolas. Então, a gente começa agora, a partir de semana que vem, fazer um trabalho de distribuição para que todo mundo tenha acesso a ele em pesquisa, entendeu? E a gente vai fazer também um digital desse livro, para que as pessoas consigam, porque nós achamos tão importante, tanta curiosidade, tanta coisa bacana, que eu acho que o capixaba tem que conhecer. So far away. It looks as they are here to... E o livro Tubarão, da Ponta ao Porto, tem o projeto gráfico do estúdio Ronaldo Barbosa, né? Isso aí, tive o prazer de ser convidado pelo Instituto Modus Vivendi, a Érica Kunkel, para fazer o projeto gráfico com o escritor Juca Magalhães, e foi uma parceria muito bacana, um projeto que me deu muita felicidade de fazer, porque já estou aqui no museu há 18 anos, que por sinal está comemorando 18 anos este mês, e tem muito envolvimento com a Vale, e fizemos um livro com muito carinho, com muita atenção, porque na realidade o Juca fez um trabalho muito interessante, porque ele conta a história da cidade de Vitória, da ilha, né? Todo o desenvolvimento que teve a partir da implantação do Barão, né? Com fotos antigas, fotos que ele pesquisou em arquivo público, foto com colecionadores. Então, um livro muito interessante do ponto de vista de quem quer conhecer a cidade de Vitória, desenvolvimento social, econômico, cultural.
com fotos belíssimas, e o trabalho ficou lindo. E o resultado está aí, né? Numa noite belíssima, onde todos estão contemplando essa história que vocês reconstruíram, né? É verdade. Estão todos muito satisfeitos, né? Tem várias pessoas que deram entrevistas, depoimentos, ex-funcionários da Vale, diretores, engenheiros, enfim. Estão todos aqui numa noite muitíssimo agradável e muito feliz. Juca, como foi resgatar os últimos 50 anos da Ilha de Vitória? Ah, para mim foi uma honra muito grande. Nós trabalhamos com uma equipe muito legal, do Instituto Modus Vivendi, do Estúdio Ronaldo Barbosa. E foi feita uma pesquisa muito criteriosa, atrás de informações iconográficas, mapas, fotografias, propagandas, reportagens de jornal, entrevista de pessoas, quer dizer, foi um trabalho muito extenso, mas muito gratificante a gente poder trazer de volta a história da fundação do Porto de Tubarão e do desenvolvimento da cidade de Vitória. A cidade de Vitória, que era conhecida como cidade presépio e que hoje é a grande Vitória, essa cidade maravilhosa que a gente ama, que a gente adora. I don't know. She wouldn't say I said something wrong. Now I long for yesterday. E esse foi o programa Destaque Empresarial de hoje. Nossos agradecimentos a você pela audiência e à Casa da Memória por ceder esse belíssimo espaço para nossa gravação de hoje. Um grande beijo para Miriam Diogo, que faz aniversário nessa semana. Reveja as nossas matérias em nosso site ou através do Facebook. Nós temos um encontro marcado no próximo programa. Até lá! Destaque Empresarial. Oferecimento ArcelorMittal. Transformando o amanhã.